Acho só na da direita, Jó. E aí? No pequeno, Jordana. Pode botar no pesado. Para aí, para aí. Entendeu? Simbora. Pegar as meninas. Cuidado! Solta desse aí. Tranquilo. Bora encostar aqui para bater uma foto. Que foi? Que foi? Hã?
Bora, as meninas chegaram em casa já. E aí? Continua. Bora, bora. Bora, vai. Entra aí. Finalizando o bike das patroas.